É difícil afirmar com segurança qual é a origem do fole. A origem deve ser quase paleolítica. Eu acho que o fole já existe há muito mais tempo do que a cultura europeia. Mas na Europa ele surge como coros de animais, animais esfolados por inteiro. Quer dizer, eles conseguiam tirar a pele do animal sem rasgar o couro no meio. Depois eles costuravam as pontas e deixavam uma ou duas entradas por uma pata ou pela cabeça, onde eles introduziam então um tubo de bambu e tinha aí uma saída que era geralmente uma palheta simples, com alguns furos, então eles tocavam. Alguns emitiam só uma nota, era um bordão que soava o tempo inteiro, uma nota longa ou duas. Esses são os foles mais antigos, são os ancestrais da gaita de fole. Eu não sei até que ponto a gaita de fole é um ancestral da sanfona. Eu prefiro acreditar que ela é um primo distante, que eles, imagino que elas caminharam paralelas o tempo todo. Eu não acho que uma originou a outra. O teclado foi introduzido a partir de princípios do órgão. O órgão na Idade Média, na Alta Idade Média, no Renascimento, ele não era só um instrumento grande, fixo, como a gente conhece hoje. Existiam pelo menos dois órgãos de tamanho médio e pequeno. Um de tamanho médio, que é o positivo, é um órgão pequeno, como uma mesa, uma escrivaninha, que fica paradinho lá e tal, mas pode ser transportado. E existia um realmente pequeno, que era o portativo, que era para ser tocado com uma mão só. O executante, ele mesmo acionava o fole, ou com a mão direita ou com a mão esquerda, conforme o caso do portativo. Mas existia também um outro instrumento paralelo, que não deixava de ser um órgão, que era o regal. O regal era a mesma coisa, só que de palheta, palheta simples. Em vez de flautas, com princípio, com fatura de flauta, como de flauta doce, era uma palheta simples, como é a palheta de um clarinete. Então ele tinha um timbre que faz lembrar muito mais, no caso, um acordeon tal. Era uma coisa muito mais próxima. Então eu acho que esse seria um bom avô para esses instrumentos, para essas sanfonas, essas gaitas de ponto. E a gaita de boca poderia ser a outra vertente, a outra linhagem. O Cyril Damian, quando ele anexou o fole à gaita de boca, quer dizer, ele criou um sistema que com um botão você tocava várias palhetas, de forma que soava um acorde. Além de ser um instrumento que dá harmonias, ele é um instrumento que permite uma dinâmica também, né? Isso é uma coisa importante, porque essa possibilidade de você fazer crescendo e diminuindo e criar essas dinâmicas de intensidade são uma coisa que a época estava pedindo. Estava pedindo um instrumento polifônico, quer dizer, que trabalhasse com harmonia, que tivesse possibilidade de dinâmica e ainda com a vantagem de ser portátil o acordeon, né? Em 1863, um austríaco, passando pela Itália, tá? Ele estava indo a Loreto. Ele pediu pousada na casa de um camponês chamado Paolo Soprani. E ele carregava o que os italianos chamavam de pacco sonoro, tá? Uma caixinha sonora, que era o avô, vamos chamar assim, do acordeon. Seria parecido com um bandoneon, uma concertina. Existe no Museu de Castelfidardo, inclusive. O Paolo Soprani ficou tão encantado que ele pediu ao austríaco. O austríaco deu de presente para ele. Aí que o Paolo Soprani fez? Ele era um gênio. Ele desmontou todo o instrumento, reestudou, redesenhou e começou a fabricar. Fabricar a título até de hobby, de paixão. O que aconteceu é que os amigos conhecidos, né, na cidade pequena, começaram a fazer encomendas. Em pouco tempo, o Paolo Soprani já precisou ter funcionários, pessoas para ajudar. E assim nasceu a primeira fábrica de acordeões do mundo. Acordeon na forma como nós conhecemos hoje. Música
Olha, uma coisa é certa, o acordeon sozinho faz a festa. Você faz dançar 10, 20, 30, 100 pessoas, que é um instrumento completo de harmonia, completo de ritmo e todas as coisas necessárias para a música dançante. A sanfona, ela se dá bem em qualquer gênero musical. É no meio de orquestra, no meio de tocar tango, bolero, valsa. A sanfona, ela cabe em qualquer lugar, só é saber tocar. Um mesmo acordeon, esteticamente, os mesmos detalhes, o mesmo instrumento, apresentam tantas versões, tantas variações, né? De timbre, na própria escala, você veja que o acordeon cromático tem aí 3, 4 tipos de escala, né? O acordeon piano, em função das possibilidades através dos registros, você pode explorar tantos timbres, né? Como os franceses, um timbre, os norte-americanos, outro timbre, o pessoal do leste da Europa, outro timbre. Por exemplo, você sabe que no jazz você utiliza uma sonoridade opaca, abafada, um registro de basson. Dificilmente se utiliza um registro mais claro, como acontece com a música francesa e com outras formas de música. Para dar uma ideia, então. Tocar Tchaikovsky, né? Concerto número 1. E lá no país onde eu moro, ele é conhecido pela si harmônica. Quer dizer, si harmônica é uma coisa que puxa, si harmônica pela harmonia. E é tocado muito a valsa, é tocado muito a polca, que é o folclórico austríaco. Por exemplo, como essa valsa das montanhas cobertas de neve. O ritmo mais do polonês, mais alegre, é a polca. Tem uma polca que os poloneses têm muita tradição, é muito tocada na Polônia, é muito alegre, chama-se polka usha. É uma dança que diziam ser os malandros de Varsóvia. Então seria um ritmo de polka, nesse estilo aqui. Que é uma música ucraniana que vem do interior, né? Mas é uma música, uma das mais conhecidas, vamos dizer assim, dentro do cancioneiro da música ucraniana, né? Na Itália, a sonoridade já é bem diferente. Observa que o som é mais opaco, existe menos preocupação com essa coisa brilhante do somnizete francês, né? Sonoridades como La Vie en Rose, por exemplo. Thank you.
baiano de sistema russo, tem os recursos em ambas as mãos, são os mesmos. Porém, na mão esquerda, os graves estão de baixo para cima e na direita, de cima para baixo. Exemplo. O que nos permite um aproveitamento do instrumento em algumas coisas polifônicas, uma fuga, por exemplo. Wurde vor 15 Jahren gegründet und man hatte damals die Idee, dass man aus verschiedenen Städten Deutschlands die besten Spieler nimmt und sie zu einem einzigen Orchester vereint und dass man damit mit diesem Orchester mal ganz andere Literatur spielen kann, schwierige Literatur, die nur für Akkordeonorchester komponiert wurde. Na Argentina, nós temos um acordeonista a quem nós tratamos carinhosamente de Raulito Barbosa, ou seja, Raul Barbosa, hoje radicado em Paris, na França, que tem dado a mais alta contribuição à música que se faz para acordeon, uma vez que ele parte do folclore e se desenvolve com seu instrumento de uma maneira incrível, de uma maneira fantástica. Uma das obras mais importantes de Raul Barbosa se chama El Tren Expresso, onde ele nos dá uma ideia de um trem partindo e chegando numa estação.
Yo, lo más parecido que hay al chamamé es como una religión. Es una manera de sentir, de pensar, es un modo de vida, es la razón de vivir de algunos. No, no solo el que toca, sino que el que escucha. Que a veces el que escucha, baila, el chamamé te cambia la vida. Entonces el fuelle está para eso, para cambiar la vida de los sonidos, para transformarlos en disparadores de lo que sentís y que te envenenen el alma. Es un instrumento, una herramienta para llegar a Dios. ¿Y cómo llegas a Dios si no siendo alma, siendo pureza de espíritu, siendo energía? Entonces, este instrumento puede ser tan triste como esto que te tocaba recién, o tan alegre como... jubiloso o muy triste. Para mí es una música que está muy conectada con la tierra, con el hombre, porque, o sea, cuando hablo del paisaje no hablo del río o del paisaje especial de la naturaleza que hace al contexto de donde se formó el chamamé, que es la selva, el contraste de la tierra colorada con el verde de la selva y con el río, como el río Paraná y el río Uruguay, que tienen mucha fuerza, sino el hombre dentro de ese contexto. El hombre, el inmigrante en un contexto diferente, conviviendo con la gente del lugar, las costumbres diferentes, esos choques culturales. Todo eso se ve reflejado en la fuerza que tiene el chamamé. Esa cosa gutural que se escucha, gutural, en ese sonido nasal que tiene el acordeón cuando toca el chamamé, cuando hace... Es como si hablar, creo que ahí es donde está la influencia de la cultura guaraní. Cuando uno escucha hablar el guaraní, es un idioma muy gutural, muy nasal, como pero también hay que verlo al chamamé como producto de la mixtura y de la colonia. Es una música que es producto de la colonia y producto de la mezcla de los españoles con los mbuyá, con los inmigrantes alemanes, italianos, ucranianos. Pero ¿por qué tiene tanta fuerza? Porque es una mixtura y es una mezcla que se viene cocinando hace 300 años. Que tiene una consistencia y es muy fuerte, que hoy la conocemos como chamamé, como es una música de las más movilizadoras de la música popular argentina. Es un sentimiento que se ejecuta y que se baila. Esto es lo importante del tango, bailarlo como toda música. Y lo que yo hago principalmente es un tango bailable. Thank you.
yo realmente considero que el tango sin bandoneón es muy lindo porque hay quien los hace. Pero acá lo importante de todo esto es el bandoneón. Realmente el aporte del bandoneón al tango fue realmente significativo e importante. El bandoneón aproximadamente llegó en los años 20, aquí, o los años 30, aquí a Buenos Aires, y es un instrumento que llegó sin ningún tipo de, ni de escuela, ni de técnica, ni nada. Los que recibieron el instrumento por primera vez no sabían concretamente cómo tocarlo. O sea que la técnica del bandoneón en el tango fue una técnica inventada aquí, ¿no? Los primeros bandoneonistas se sentaron con el instrumento y empezaron a sacarle partido como podían, sin método, sin maestros, sin historia. Era un instrumento sin historia, un instrumento joven, un instrumento casi un adolescente, un instrumento muy, muy nuevo. Suponiendo que esto empezó en los años 20, a 80 años han llegado a un dominio de la técnica casi perfecto. El tango musicalmente ha ido evolucionando gracias, obviamente, a los músicos que compusieron nuevas obras, a los músicos que lo tocaron de otra forma, porque si vamos al año 20, un tango como este se tocaría... Después se le fue cambiando rítmicamente y, sobre todo, armónicamente, toda la estructura del tango, y eso hizo que pudiera penetrar en otros niveles, que pudiera ser tocado por otros grupos y por grandes orquestas, y bueno, eso le dio un mejor y un mayor nivel al tango, a toda la música del tango. Entonces, un tango así, hermoso, pero... que de esa época se escribió y se tocaba así, se puede llegar a tocar. Era un tango más bailable, la gente iba a los clubes a bailar y se procuraba ejecutar para que la gente pudiera bailar. En un momento, no sé en qué tiempo, a partir del 60 aproximadamente, se empezó a tocar para que escucharan. Entre los precursores tuvo Astor Piazzolla, tocaba música para que viniera la gente a escuchar. Piazzolla comienza por revolucionar el tango, ¿no? Y ahí revoluciona el bandoneón, revoluciona toda la escrita pianística para tango, violinística, altera todo que hasta entonces se conocía, ¿no? Toda manera de arranjar y tal. Yo acho que ni Piazzolla teria se deu conta de que estaria dando uma alta contribuição para esse instrumento acordeon. Em função da semelhança timbrística, digamos, dos instrumentos, do bandoneon e do acordeon, e do ponto de partida de Piazzolla, você observa que o fato de Piazzolla partir do tango possibilitou, né, um entendimento melhor entre a música que se faz com o acordeon no mundo inteiro, o que teve como ponto de partida a Europa, então deu para sentir as possibilidades de fazer também com o acordeon coisas assim. Por ahí de chico uno, no, supuestamente todos creen que el tango no le puede gustar. Yo por ahí también pensaría lo mismo, pero como empecé chiquito y tenés que llegar a la profundidad del tango y es muy lindo. Después de tantos años me dicen, ¿cómo es que no miro para tocar o no miro? La mente dirige a los dedos y los dedos parece la prolongación de mi alma, porque puedo tener cualquier problema, pero me pongo el instrumento en la espalda y ya soy otro,
otro señor, no sé. Hasta esquivo los problemas. Si tendría que expresar todos mis sentimientos, lo expresaría en un tango.